dijo, lembren que voy a hacer un rayo chef. Hayox. Você, senhorita, muito bom, é? O que você? Eu sou o Rexham. Ai, você pode ver, você é forte. Sim. Vamos, venha no banheiro que eu vou dar um soco na sua cara, que ela vai cair. E você? E todos vamos ver seu corpo. Olha quem eu trouxe junto. Eu não tenho vergonha. Mas o chique tá embaixo do chique. Mas... vocês não querem vir. O último chique. Eu botei. Tá, vocês têm que voltar pra outra sala. Vocês não podem ver a tomografia. A de mão amarela. Ossos. Você é uma panaca mesmo, cachorra. Por que panaca? Trazer osso pra assistir tomografia, tipo raio-x, tomografia e outras coisas, panaca. Eles queriam ver como é que esse fã sabia. Osso, querer ver quando se faz as coisas. Vamos passar pra ter uma madeira e osso. Coitadinho, eu tenho desapontado com o que você disse. Mas vamos! Obrigada, corpo, por me deixar mais achada ainda. Vamos pôr na câmera de raio-x. Vamos ver o que virá. Gente, tô achando que a mamadeira fugiu. Xiii, senhorita. Você engoliu a mamadeira. Xiii, eu engoli. Vou tomar fundão, hein? E agora? Engoli a mamadeira. Babababá, queria se conhecer o corpo dela. Mais um pacote. Esse pacote eu quero retirar. Deixa eu ver se entra. Ossos, que eco. Minha mão não cabe dentro do seu corpinho, guria. Eu sabia que tinha engolido alguma coisa. Meu corpo tá bem. Tá. Mas não vai ficar se você continuar com essa mamadeira aí dentro. Mas eu lavo o lar dela. Vou tipo pirar ela. Ah, coitadinha. Vem, mamadeira chata. Essa mamadeira. Ela tá cheia de coisa de corpo. Com sangue. Sim. Mais um osso. Precisa mais um osso. Onde caiu o osso? Ui, eu achei que minhas patinhas e minha mulher nunca mais voltaram. Eu ia desmaiar. Eu tô morrendo. De novo, não. O quê? Olha ali! Mamadeira! É, eu engoli a mamadeira. Tô brincando. É que eu não posso me contar bem agora. Em vez de uma conta, eu tenho um vídeo marcando.
Desculpe por deixar o vídeo pegando. Que isso? Volta pra minha casa. Vamos, gente. Já é noite, boa noite. Alô? Ah, cirurgia? De novo pra quê? Ah, o quê? Dá. Vamos bater em vão, vamos. Ué, cadê a mamadeira? Será que eu deixei ela? Tô chique, Deus. Não pode deixar. Eu tinha certeza, você que engoliu mais uma vez a mamadeira. Vem aqui, eu vou te cortar a tua cabeça com uma serra elétrica. Viram? Vamos pôr na câmera de contato. É tipo uma lente de contato. Vamos ver com a lente de contato. Passa bem perto. Vou enfiar minha mão lá dentro. É, tá passando na babadeira. Saiu! Olha aqui, que amor! Ela tá toda melecada. Engoliria ela de novo. Moça, é uma papética. Só pensa em... Agora eu vou embaixo pro fundo mais ainda. Ai, meu Deus, eu vou te matar, você souber o que? Eu engoli meu babadeiro. Eu engoli a mamadeira. Ai, cadê a mamadeira? Aqui no meu pescoço. Ah, meu Deus, você é muito louca, guria. Tira essa mamadeira, eu vou jogar ela no lixo, guria. Porque no lixo ela vai segurar. Uau. Tirou a mamadeira. Obrigada, mamadeira. Sabe o que? Ai, engoli uma mamadeira. Só peste. Olha ali que amor. Eu vou retirar. Ah. Peste, essa mamadeira é uma peste. Ah. Nossa, a mamadeira peste. Peste, que eu vou jogar dentro de sapato e vou dar descarga. Oh. Eu descargo com a minha mamadeira. Não! Não, meu Deus, eu preciso disso. Toma. Vou fazer um raio-x, se você permitir. Olha, agora eu vou me dar meu cotor. É bem legal, né? Olha, aqui fica uma pata, ó. Tipo, lindo aqui, ó. Pra me dar aqui. Ele pode ser daqui, ó. Essa pata aqui, ó. Vamos ver. Ó, esse daqui, ó. Uma pata ali. Tem dois furinhos ali, né? É o furo das minhas patas.